Galerinha do YouTube, se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha com a galera e vamos pra gameplay. Esse é o canal BR Games. E agora a gente tá jogando Warface no modo co-op ou cooperativo. Nível fácil no mapa Dreadnought. Elimine o helicóptero de assalto inimigo para garantir o resgate aéreo. Mate com tiros na cabeça. Dica do dia: mantenha pressionado o mouse 1 para controlar o tempo da explosão das granadas. E entrou mais um aí. Bala na cara. Olha. Tem tal de homem sombra aqui, besouro manganga. Cada um com seu clã. Só homem sombra que é um destemido sem clã. E esse tal de neurônio aí, mano. Sem zoeira. Internet 3G é. A Blackwood usa a missão de paz para localizar, obter e monetarizar estoques de armas táticas nucleares, biológicas e químicas. Suas atividades ameaçam a paz mundial. Devemos liquidar suas forças da região. Munição, saúde e proteção restauradas. Companheiros ressuscitados. Munição, saúde e proteção restaurada. Companheiros ressuscitados.
helicóptero está a caminho. Prepare-se para a extração. Granada! 20 segundos restantes. Se apresse. Você está indo. Volte aqui agora! Precisamos ir. O tempo está passando. Obrigado. Bom trabalho, equipe, mas não acabou. Fiquem em prontidão para as instruções da missão. Não podemos esperar. Volte aqui. Impedindo o acesso a esse setor. Destruam! Checkpoint. Restauração e ressurreição concluídas. Munição, saúde e proteção restauradas. Companheiros ressuscitados.